Vai, mamãe. Vamos, morto. Vai. Vamos, morto. Estou vivo, estou. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ele é raio. Não, isto é para a porta. Olha aí para sempre, e para sempre. Não, mas aqui, dor na. É, por mais que isso é. Isto está lindo. Aí, golpe. Vê só, tão bonito.